curta Hyperia Games no Facebook e baixe e jogue Squared Escape the Castle. Links na descrição. Fala, meus jovens! Aqui é o Bahamut 13 para mais um Indivulgando, para dessa vez trazer Spectre Electric Jester, que eu conheci no canal do Cordas Antigas, um canal muito bom. Se bobear, vou deixar já até o link aí na descrição. Um canal muito bom. Eu conheci pelo vídeo dele, que eu tava assistindo uns vídeos que não tinha também assistido. E encontrei esse jogo e eu achei interessante, porque ele lembra muito Final Planet ou os mesmos jogos do Sonic. É lógico, com sua própria mecânica. Então eu não quero que o controle vibre, porque vai gastar muita a minha pilha. Muito obrigado. Jogar tutorial? Não vou pular o tutorial. Obrigado. Beleza, finalmente começando o jogo. Uou! E aqui os comandos dele são bem simples, simples, simples. Vai correr que nem um louco. Ah, eu quero trocar. Pera aí. Eu quero achar a habilidade dele. Tem uma habilidade dele que eu vi no vídeo do Core, que eu achei bacana. Não, opa, opa, pera. Aí. Tem o wall jump, uou! Não! Ah! Aqui, legal. Esse aqui que é o diferencial do jogo. Que ele tem a... Ele adquire certas habilidades. E você só perde ele se você substituí-lo. Pro outro uma outra habilidade. Ele pode equipar duas habilidades ao mesmo tempo. Ok. No caso, quando eu tô jogando controle, se eu apertar o Y, ele troca de habilidade. Então, eu queria subir. Você vai deixar eu subir? Ou tá difícil? Ah, vou continuar, vai. Ah, consegui o outro. Beleza. Olha que bagulho frenético. Mano, e a música também é boa, mano. Pera aí. Vai segurar o ar pra demorar a queda. Boa. Vou trocar aqui pra... Vou agredir a criança. Ah, eu posso segurar também o botão de ataque? Oh, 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 calma aí, fera. Vou explodir, pera aí. Pronto. Resolvido. Tem que fazer combo pra encher uma barrinha em cima da minha vida. Ele permite que eu faça um ataque carregado mais forte. Opa. Ah, não, esse aqui já tem. Uou! Frenético o negócio. Boa, boa. Boa, garoto. Ah, de novo o negócio de voar, pô.
Vai, caramba. Aí, obrigado. Opa, opa, é aqui ou é do outro lado? Que legal desse jogo mesmo. Ah, aqui, garoto. Ó. Aí substitui o que você tá equipado atualmente. Aí, show. Oh, armadura. Resistência. Legal. É, mas acho que eu bobiei. Eu devia ter ficado com um bastão mesmo. O bastão dá mais dano. Começa a te aplicar, né? Vamos, garoto. Vamos, garoto. Opa. Ué. Aê, garoto. Atingiu. Sem vergonha. Ai, me deu... Na verdade, o especial dele é mais resistência. Então, eu queria te destruir antes de você acabar comigo. Ah, não. Eu achei que tinha perdido o bastão, nossa. Ah, agora tá mais fácil. Oi? Facilidade? Vai, vou por cima. Vai por cima. Por baixo, beleza. Ah! Caramba. Errei o time. Boa. Se lasca aí, fera. Oh, que bonitinho. Vamos lá pra segunda parte. Eu acho... Nossa, mas bem que eu demorei pra caramba. Tem mais a parte de exploração, as coisas todas. Pra cá, vem pra cá, velho. Cara, pior que a música pela demo, a música tá muito boa. Pula pra cá, pula pra cá. Ué? Ixi, acho que eu vou precisar de uma outra habilidade pra subir. Tudo bem, vai. Bobiei. Devia ter ficado com... Ah, tem uma espada. Eita, nós, aí. Como é que eu subo agora? Ah, consegui. Boa. Alguma coisa aqui. Não. Obrigado, hein? Cai aqui. É, eu vou pegar a espada no lugar do. Dá pra ficar no lugar da lança? Uou! Gostei do especial desse cara. Essa habilidade. Ah, não é aqui. Pra cá. Ei, garoto. Ah, é. Tem como dar... Esqueci que tem como dar dash.
Aí. Aí, garoto. Muita habilidade. Pra cá tem o quê? Tem nada? Não tem nada. Eu parei, até a expressão facial dele muda. Nossa, que louco. Ah, aqui, ó. Então eu vou trocar, vou ficar com a espada e vou pegar a unidade do mago. Nosso Hadouken. Nosso Hadouken. O Kamehameha. É um Kamehameha na maior cara de pau. Garoto, boa, curti. Mas vou ficar com a espada, que a espada é mais apelando também. Caramba, nada, já tô 4 minutos nessa fase, cara. É complicado, tipo, como eu não tô pegando mais espada de exploração também pra mostrar pra vocês. Uau, arco e flecha. Ah, não vou pegar não. Não quero ver o que a arco e flecha faz. Né? Obrigado. Ui. Aí, garoto. É boss? Espera aí, deixa eu trocar uma magia ali. Nossa senhora! Que combo monstruoso! Ixi! Legal, obrigado filho por ter acabado na hora do combo insano. Pronto. Oh, oh. Ah, tá. Caramba, achei que o cara mal quer dar especial antes de eu poder concluir aqui minha gameplay bonitinha. Bem, o link para download do jogo é, na verdade, não lembro se ele tá com campanha. Agora eu esqueci sinceramente se ele tava com uma campanha. Mas se tiver, qualquer jeito, se tiver em uma campanha, eu vou deixar o site disponível pra galera. E o link pra download eu vou deixar aí embaixo também. Foi uma terceira parte ainda. Não sei se eu jogo uma terceira. Acho que eu vou jogar só finalizar essa terceira parte aqui. Aí eu finalizo o vídeo por aqui. Não, volta aqui. Oxi. Não tinha isso não. Oxi, não entendi. Eu perdi o item, não sabia que eu perdi o item. Temos aqui. Eu vou ficar com a espada? Vamos ver o que essa criança faz. Ah, é gelo. Nossa senhora. Caraca, da hora a animação dele. Nossa, isso aqui vai ser perfeito pra galera que gosta de fazer speedrun. Que da hora. Caraca, mano. É questão de eu pensando aqui em questão de programação, o cara fez bem... Uma coisa bem cabulosa aqui.
Olha, facilidade isso aqui, ó. Nossa, que legal. Peraí, agora tem que me afundar. Tem que afundar aqui. Ser mais rápido possível. Olha. Gente, é gostoso jogar assim, fera. Ah, não quero pegar aquilo lá, não. Eu gostei da espada, porque a espada é um dano monstruoso e o gelo corre que nem louco. Beleza. Boa. Tá. Ah, já é boss? Vai, fera, vai, fera. Não vê essa piedade não, vai. Olha só, foi subchefe, que legal. Por que eu achei muito fácil também, realmente. Deixa eu ver o especial dele, que eu não lembro nem o especial dele. Já vi isso no vídeo, mas... Eita, nós! Rapaz, tá aqui numa vitaninha tão louca. Porque era de dia. Caraca, tá muito forte do caramba. Ah, peraí. Pegar aquela minha espada aqui pra não perder tanto. Eita. Vem pra cá. Ah, não. Volta, volta. Obrigado. Boa. Boa, garoto. Não quero lançar não. Obrigado. Ah! Caramba, fiz errado. Pô, nem pra deixar um item de cura? Esfolgado. É que não dá pra correr. Agora dá? Não dá. Agora dá. Vai, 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 vai. Oh, nossa senhora. Que dupla cabulosa. É uma parte extra ainda. Eu achei que tinha terminado a fase, não terminou. É, mas algum vídeo, o tempo de vídeo tá ficando longo pra caramba. E vou ficando por aqui. Uau, olha. Deu uma leve bugadinha ali, mas... aí. Então eu vou terminar o vídeo por aqui, repetindo, vou deixar os links aí na descrição. Pra quem quiser jogar. Ah, não subi não? Ah, ele tá correndo, tá. Então, ficando por aqui, até o próximo Indivulgando. Não esqueça que é, se você deixar nos comentários um jogo independente aí. Eita. Seu nome pode aparecer no começo do vídeo. Beleza, então? Muito obrigado e até o próximo Indivulgando. Eu espero que consiga terminar antes de... Eu queria que aparecesse um boss, queria terminar pelo menos essa parte. Que a demo, eu achei que essa demo seria mais curta, tipo, três fases mesmo. Isso aqui já é a quarta, querendo ou não. Então, eu fico por aqui e até o próximo vídeo. Fui!